Oi, Flávia, sou eu novamente. Resolvi hoje mandar esse áudio relato de coisas que eu fiquei sabendo, de coisas que me contaram, até coisas que tem muitos anos atrás em que eu lembrei, tá? As pessoas podem falar assim: ah, é mentira tudo isso. Não, não é mentira, gente. Quando você está lá dentro, você vê muita coisa, até mesmo coisas que está encoberto. Nós, como membros, não sabemos. Mas a partir do momento que você se infiltra naquele lugar, você vira um evangelista. Aí você vira uma candidata obreira. Aí você simplesmente fica amigo de obreiros e obreiras. Aí você começa a se infiltrar na casa, você começa a perceber o que eles fazem, o que eles não fazem. Aí quando você vira uma pessoa que é amiga de esposas, como eu, por exemplo, eu, depois que eu saí de lá, tem 2 anos e meio, eu tentei deletar. E eu contei isso para a Flávia. Eu passei por muitas coisas. E pessoas que saíram antes de mim tentaram me alertar me contando fatos. Eu simplesmente ignorei, achei que era mentira, mas hoje eu sei que é verdade. Então, eu vou contar para vocês relatos de coisas que são verdades, coisas que são verídicas, tá? Hoje eu tenho a tranquilidade de contar porque eu não tenho aquela fobia de lá mais. Hoje eu consigo falar sobre isso depois de 2 anos e meio. Hoje eu não vivo mais lá. Hoje eu não penso naquele lugar. Estou conseguindo me curar dos traumas, faço meus tratamentos. Eu já relatei algumas vezes para você que eu tenho epilepsia. E que a minha epilepsia hoje é controlada por causa dos remédios. Hoje eu trato de mim, cuido da minha saúde, porque antes não. Antes eu jogava os remédios fora, porque eles falavam: joga o remédio fora e dá para Deus. Dá para Deus o quê? O dinheiro do remédio que eu ia comprar. Lá, tudo é contrário à sua saúde. Tudo é contrário à sua saúde mental, ao seu psicológico. Lá você não fica bem. Lá você fica mal. Aí eu pergunto para vocês: você tomar uma água consagrada, você usar um sabonete consagrado, você trazer uma rosa para casa, isso muda alguma coisa? Não. O que muda a sua vida é você ficar bem. Ir no médico, fazer uma caminhada, ter uma boa alimentação. Não existe isso de: ah, que o demônio está no centro da sua cama, está no centro da sua casa. Tem que levar a rosa para sua casa para tirar esse demônio. Não existe isso. Isso é errado que eles fazem. Conversando com uma amiga, ela me relatou algumas coisas. Quando eu estava lá, eu não dei crédito, tá? Ela ficou muitos anos obreira, muitos anos, casou na terapia do amor, outra farsa, tá? Aquela terapia do amor é uma farsa, porque as pessoas ali, elas são nervosas, casais que viram a cara um pro outro, participam na terapia do amor, se abraçam, mas depois tá batendo um no outro. É farsa, gente, não acredite naquela santidade toda. A própria farsa é aquele casamento da Cristiane Cardoso com o Renato. Aquela santidade toda não existe, porque eles dormem até quartos separados. Porque pessoas me relataram já, pessoas da catedral, de um lugar que eles vieram, né? Que eles passaram, me relataram que eles nem conversam direito, tá? Então, eles vieram em Belo Horizonte. Uma vez, eu lembro que a igreja lotou. Pessoas tiveram que colocar cadeira branca pro lado de fora. E não, sempre eu ia, tá? Naquela reunião de meia-noite, naquela reunião de sexta-feira de madrugada, eu ia depois do trabalho. Era o bispo Adilson que fazia na época. Então, uma amiga muito íntima minha me relatou que as coisas que aconteceu com ela como obreira, tá? Ela casou. Eu até fui no casamento dela, mas assim, eu não sabia de coisa que acontecia com ela nos bastidores. E nem com a irmã dela também, que era esposa. Ela casou, né, e tudo. E
Foi traída. E aí eu te pergunto, foi traída, tá? Separou, ela terminou. Ela não foi igual aos outros que continuam. E foi traída com quem? Com uma esposa de pastor. Aí, outro detalhe. A irmã dela era esposa de pastor de Belo Horizonte. E aí, eles não têm que fazer todos os pastores, tá? Ele faz o peso. E o que aconteceu? Ela ficou grávida. A esposa do pastor ficou grávida. E o que aconteceu? Eles pediram para que ela abortasse. Ela não. Eles pediram quando ela estava com alguns meses, eu acho que 2 meses e tal. Ela não. Só que, como ele era um pastor que arrecadava muito, deixaram. Só falaram com ele assim: ó, esse é o último filho. Aí ele foi lá. Como tinha dado errado, para poder ele voltar. Aí ele foi e voltou. Eu acho que agora não tem como mais ter filho, sabe? Deve ter feito alguma coisa lá que os médicos que sabem. E, gente, essa minha amiga que é irmã de esposa de pastor, ela é cunhada, na verdade, né, do pastor. Ela me contou, relatou coisas, sabe? De reunião que a irmã dela participava. Teve uma vez que ela foi para São Paulo, aquele templo Salomão, né? Aquele lugar horroroso. Eu já fui lá. Esposas com depressão, esposas doentes. Teve uma esposa que teve uma convulsão. Ela tinha epilepsia também. Ela deu uma convulsão. O pastor pediu para puxar ela e levar ela para dentro. Teve uma esposa que ficou desorientada, deu um surto uma vez num lugar. Ela me contou isso. Então vocês veem que as esposas sofrem. Ela me relatou que lá em São Paulo, a irmã dela participou da reunião semanal, né? Porque estava lá, participou das reuniões semanal. E tinha um casal de pastor e esposa que não paravam de brigar. Não paravam. Chegavam a bater um no outro. Ele queria, porque queria avançar nela e tudo. E eles tentaram separar. E aí falaram assim: ah, você está indo na reunião da dona Cris? Não, não estou. Então, isso é o motivo da sua briga. Então, olha pra você ver, gente. Eles querem colocar o casal da terapia do amor como santos. Não, se você não vai na reunião dela, é porque está acontecendo isso no seu casamento, é porque você não está participando da reunião dela. Então, na época, na ignorância, eles ficaram falando que o casal tava brigando porque não tava indo. Ela tava doida, ela tava assim, assada, porque ela não tava escutando a voz da dona Cris, né? Que elas chamam ela assim. Porque dona Cris não tem nada. Aquela mulher é um monstro. E outra coisa que eu fiquei sabendo também, ela me contando nesse relato. Gente, a minha amiga ficou 1 hora e meia conversando comigo, me contando coisas. Tem vezes que eu puxo, sabe, coisas para ficar sabendo também, sabe? Como não quer nada, eu pergunto a ela e ela me conta, sabe? Hoje em dia nem tanto, mas quando eu converso com ela, eu fico, e aí, amiga, como que acontecia lá dentro? Ela me conta. Teve uma reunião que teve da Viviane Freitas. O Júlio entrevistou os maridos e a Viviane entrevistou as esposas. Ela perguntava se eles estavam fazendo muito sexo, se eles estavam bem, se eles se beijavam bastante, se o marido tinha muito tempo para a esposa. Essas perguntas, assim, fez uma entrevista com cada esposa. Elas tinham que fazer uma filinha, sentar na cadeira, esperar enquanto fazia reunião. É tipo assim, um acompanhamento. Mas, na verdade, ela era curiosa, ela queria saber como eles estavam. Por quê? Porque a Viviane não vive bem com o Júlio. Ela sofre bullying. Ele fala que ela é feia. Ele fala que não queria ter casado com ela, que ela é deformada. Tudo isso, gente, as pessoas comentam. Tanto que a Viviane nem se expõe muito, que ela tem vergonha, né? Ela se isola o mais que ela pode, ela se isola. Então, eu lembro que a minha amiga me contou que a Viviane fez uma entrevista com a irmã dela e perguntou até mesmo que posição que eles faziam sexo. Juro por Deus, gente.
Esse Deus que está no céu está me olhando. Eu juro para vocês que foi. Tudo isso que eu estou falando é verdade. Eu não ia mentir jamais. Eu saí de lá, mas essas coisas aconteciam. Eu jamais ia mentir com uma coisa dessa. Jamais. Vocês podem falar assim: ah, tá mentindo. Não estou mentindo, gente. Eu não estou aqui para poder dar like para a Flávia, nada disso. Eu estou aqui para contar a verdade para vocês, com o lugar sujo que as pessoas estão. Quando eu vejo colegas minhas que estão lá, eu morro de dó. Sabe por quê? Porque tem igual uma amiga minha obreira, uma outra agora, um caso de uma amiga minha que é enfermeira. Gente, ela ganha mais de 5 mil reais, sabe? Como enfermeira e tudo. E quando chega na fogueira, daquela fogueira enganosa, ela entrega tudo. Ela coloca tudo dentro do envelope, ela vende roupa, sapato, e fica praticamente o resto do ano que vai entrar todo sem nada. Aí fica, ah, porque Deus vai honrar. Aí a pessoa te pergunta, por que você não tem isso? Por que você não tem aquilo? Não, eu sacrifiquei. A pessoa não entende nada. A pessoa dá todo o salário. Imagina você dar um salário de 5 mil reais em junho e depois em dezembro. Aí passar o mês, passar o Natal sem nada, passar o janeiro sem nada, só fevereiro que a pessoa vai estabilizar, né? Então você vê que é algo enganoso, é algo cruel, né? Eu mesma já dei tudo para aquele lugar. Vendi muita coisa minha. O pastor ainda falava: dá seu melhor, vai sacrificar mais. A gente tinha que trabalhar na rua. Então, ela me contando, ela falou comigo assim: que teve uma vez que uma esposa levou um tapa na cara também. Eu não sei por quê, mas me contaram que ela levou um tapa na cara porque aconteceu alguma coisa lá. Eu fiquei sabendo também de um pastor que foi ajudar um outro que estava doente, o bispo ficou sabendo e ele foi punido. Então vocês veem que tudo isso é verdade. Eles sofrem. Tem pastor lá que já me pediu cesta básica. Aqueles eburros, sabe? Na época eu trabalhava numa multinacional, num banco, e eu tinha uma alimentação. Eu comentava com eles, porque eu ia para reunião. Eu era evangelista. E eu gostava, gente, eu era fundada na igreja, fundada. Eu gostava muito daquele lugar. O lugar me fazia mal, mas eu queria o Espírito Santo. Eu queria o Espírito Santo, porque falava que eu não tinha o Espírito Santo, falava que eu não tinha o Espírito Santo, eu queria buscar o Espírito Santo. Então, e burro de já me pediram uma cesta básica, porque eles passam fome, gente. E burro de que ficam escutando funk, sabe? Teve uma obreira que falou comigo assim, eu tava com batom laranja, gosto muito de cor forte. Ela falou assim que eu tava com batom laranja, eu tava com a pombagira. Gente, o relato de hoje é esse. Eu lembrando de mais coisas, pessoas me contando mais coisas, eu puxando da memória também de coisas que eu já fiquei sabendo, só que eu não lembro. Eu vou relatando aqui. Um abraço.